Olha o toque de cabeça do Vinícius. Bola do Neymar. Olha o Medina. Ó. Ih, que bolão do Medina. Vinícius pro Neymar. Ladies and gentlemen, beleza, Raquel Freestyle, pra que usar o pescoço do joelho? Agora o Vitor, vamos lá, hein?
bem. Já vai, então. Vai, botão. I am a what? I am a who? I am a Nigerian. Hi, I am a what? I am a what? I am a Nigerian. Olha o toque de cabeça do Vinícius. Bola do Neymar. Olha o Medina. Ih, que bolão do Medina. Vinícius pro Neymar. And one, two, three, go! And it's back.
Ladies and gentlemen, it is a Raquel Freestyle. Pra que usar o pescoço do joelho? Agora o Vitor, agora o Vitor. Agora o Vitor, vamos lá, hein? Zai, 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 zai. Zai.
I am a what? I am a who? I am a Nigerian. Hi, I am a what? I am a what? I am a Nigerian. Hat vor mich verfällt. Wie geht's da?